Aí vem o Canaã. Bola com o Felipe Oliveira pela direita, rompendo, invadindo a grande área. Bola pra trás, quem chega? O Danilo. Bateu pro gol, ela sai à direita. Que tem aí a prioridade de revelar jogadores para o futebol, para o cenário do futebol profissional. Tá aí Baiano, dominou, encara a marcação. Aí o lateral do Canaã, preferiu o toque lateral para Danilo. Ainda o Danilo, bom toque do Danilo, tá valendo, bateu pro gol e fez! Gol! Sai jogando, aplica o três dedos, tentou enfeitar o passe e outro erro de saída do São Caetano. Anderson Lima vai à loucura no banco de reservas. E aí vem o Canaã, Pedro Acácio, bom passe na direita, Felipe Oliveira, olhou pra área. Parou, pensou a jogada. Voltou um pouco na fogueira com Pedro Acácio, ele vai brigar. Deu certo o famoso 1-2. Pedro Acácio, a condição é boa para o cruzamento na marca perante. Gabriel Rato, pé canhoto, pode bater. Perdeu um pouco de ângulo com Marcos Vinícius. Tabelinha com Ronaldo de calcanhar, chega a zaga e tira. Ronaldo com a sobra, ele bate para o gol, desvia na marcação. O Nacional erra passes. E o Canaã avança com o Matheus Kevin. Bola para o Felipe no fundo. Vai embora essa bola, pedidos de pênalti. E acho que não foi pênalti não. Detalhe, a investida de novo do lado direito com o Felipe Oliveira. Que velocidade. E que jogada, o cruzamento vai para a área de novo. Parece que é uma terça-feira. É verdade. Tá muito legal mesmo. Marcos Eduardo, trabalhando com o Felipe Oliveira, com Danilo Antônio, aproximando-se da grande área. De novo a bola, o chute forte. O Alex Leite, Palmeira. Aí o Baiano faz a inversão da direita para a esquerda. Jogo, põe do lado esquerdo. Marcos Vinícius levou para a linha de fundo. Vai encarar a marcação em cima dele. Ih, rapaz, fez a defesa. Bola segue viva ainda no campo de ataque do São Caetano. Tenta sair o sistema defensivo do Canaã. Arbitragem para marcar falta em cima do Felipe Oliveira. Falta cometida pelo Ronaldo. Mais 4 minutos nessa reta final do primeiro tempo, que teve 2 gols, um para cada lado. Sai a equipe. Deixou do ali pro Caio. Investe o Felipe Oliveira, bate pro gol. Tá lá o goleiro, tranquilo. O Vasco é o líder do 19. Grêmio também na frente no grupo 21. Os times grandes por enquanto vão fazendo aquilo que se espera deles, né? Aí vem o Canaã com o Danilo Antônio. Boa bola pra ele aqui na entrada da área.
Já já atendo o Tips. Tem uma chamada do Edivaldo, né, Tips? Já já eu atendo porque o Canaã sai jogando com o Baiano. Cruzamento. Sai pela direita ali agora.